vocês. Pra mim fica escuro, ó. Tem que vir pra cá. Acho que aqui foca melhor. Oh! Pode parar. Minha mãe vai. Não vou. Vem. Bora ver o que nós faz. Cadê? Vixe, Maria, vai dar 6 horas. 6 horas. Cortar a salsicha. Acho que vai precisar bater um. Gente, a vaca tá ali. Ela tá ali. Quanto de vocês? Olha ali. De pulseirinha. Eu gosto de quebrar. Agora já foi. Tá com a mão limpa? Pega, menina. Vai comendo aí. Deixa eu ver se eu baixo aqui mais um pouco. Aqui, Manu. É aqui ou aqui? É aqui ou ali? E agora? Acho que agora passa na farinha. Passa no ovo. Vai passar aí não. Ah, não dá certo. Só tem que passar na farinha mesmo. Vai ter que passar aqui também. É, também tem isso. Pode comer em cima, Milena. Isso. Vai deixando aí. Vai ter que dar o óleo para esquentando. Lavar a mami? Uhum. Ali. Não dá dando muito certo passar no ovo, não. Dá não, mas eu te falei. Mas tem que passar, né? Mas não. Não, a gente faz a primeira vez, não deu certo, a gente não faz. Cadê? Olha mais palitinho. Ok. O que tá fazendo na boca? Nada. Ó, não passa no ovo não, Milena, que não dá certo não. Viu? Calma aí. Acho que não pode colocar também a camada muito grossa desse aqui. Solta. Ou então acho que a massa aí tem que ficar mais dura, não, Manu? Mas tá bom, o importante é fritar aqui e comer. E Não é ficar bom, né? boniteza, né? Que a gente é barriga. É, não podemos julgar a capa pelo... É. Né? Boniteza que a gente é barriga, então... Então, lá vamos nós. Não sei se deixa eu lá, tá aqui. Ainda não.
leitinho. Tá pertinho. Quem é, mulher? Hã? Acho que eu tô sem força. Então, do Caio. Palitinho desse dá 3. Não, do outro lado. Do outro lado, Milena. Aqui, viu? O que você quer? Não pode comer isso. O que você quer? Ei, o que? O que? Eu te mordo. Você comeu? Ei, você já jantou? Ei. Ué, não, você tá deixando ele aqui pra trás, é? Não, tem que passar direitinho. Então o quê? Ei. Passa aqui, esse aqui, ó. Você deixou? Tá? O que você tinha deixado. O quê? Foi você. Foi. Correndo. E foi? Prontinho. Normal assim, ó. Prontinho. Cadê? Aqui, ó, o espetáculo. Ficou lindo, gente. Olha o tanto que elas enrolaram bonitinho, ó. Ficou lindo, ficou mara. Ficou. Vamos comer, vamos. Concorda. Maionese Vamos comer, vamos. e ketchup. Então tá on. Onde você vai? Tá aqui. Milena, você trema na mesa, mulher. Vem cá. O bebê. Bora ver. Gente, essa por fora fica bonitinha, mas ela é por dentro. Tá bom? Espera. Ok. O que você quer? Não dá pra colocar com mim? É um lanchinho rápido e bom, né, Manu? Muito bom. Qual é o meu? Você quer os daqui? Qualquer um, menina. Ele não tem. É muito bom. Mas qualquer um, não. A boca da pessoa, a boca da pessoa, a boca da pessoa, a boca da pessoa. Tá muito quente. Mas ficou delícia. Milena, você vai melar tudo, não? Peraí, tira aí pra fora. Isso. Isso, capricha. Jaine não pode ver. É caro. Jaine não pode ver a cor dessa. Só lanchinho. Não faz mal, é só lanchinho. Só o lanchinho, né, Milena? Não faz mal. Cadê? Aqui, que eu queria comer. Menina, que tá comendo. O que tu acha? O que tu acha? Né? É bom colar com um pinguinho de cola quente. Vira aqui, mamãe. A câmera pra cá. Pra cá, sim, mulher. Senhor Deus. Põe teus anjos aqui. Vou aqui. Ai. Duda, cor. Ok.
Manu, vou se inscrever, tá bom? Não, essa é do lado de cá, né? Ok. Manu, eu vou inscrever. Ok. Você aí fofocando. Esses fiozinhos, eles vai a pilha. 3 pilhas. Eu vou dar um jeito aqui. Não foi. Mamar, né, Canela? Todo jeito aqui fica escuro. Eu ainda vou comprar uma lâmpada grande pra pôr nessa sala. Olha. Agora precisa de fita. Hein, vó? Tem fita? Aí, como isso aqui é a pilha, Meu Deus. ele custa 14 e pouco. Só tem nas lojinhas da China. Igual aqui tem um, ainda achou lá. Aí ainda vai mais 14. Só esse fiozinho. Ainda vai mais R$7 de pilha. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23. É, 20. Uns 23, né? Tá, agora precisamos de uma fita. Pois é, eu quero pegar isso aqui por cima, assim, ó. Né? Ou então assim, ó. É, assim, eu quero pegar aqui por cima do... Então precisa de fita. Pois é, tem que comprar ainda Fita uma... transparente. É uma fita preta ainda. Mas é bom ele ainda ter um negocinho de desligar. Tem fita preta? Pronto. Foi. Deu mais ou menos certo. Mais ou menos certo. Nós ainda vai atrás da... Da fita. O problema é que tem uma pessoinha aqui, ó. Uma pessoinha ali, que essa pessoa não deixa de fazer nada. Né? Milena, solta, menina. Né? Solta, Milena. Solta, Milena. Então tá bom, tchau, gente. Manuele. Tchau, povo. Canela, levanta. Levanta. Anda. Vai, caminha. Vai, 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 vai. Segura. Vem. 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 Chega, tá cansada. É um cansaço de danura.